A Academia Prática comemorou numa festa na Move os seus 25 anos de muitas conquistas. Ao longo desses anos, as pessoas que nos acompanharam foram pessoas que, sabe, vestiram a camisa, que entenderam a filosofia do atendimento mais caloroso, de uma coisa mais próxima. E é isso que a gente quer continuar levando, sabe? Que a gente acredita no trabalho que a gente faz. Eu acho que a gente realmente tem um papel de mudar a vida das pessoas para melhor, enfim. E eu acho que é muito legal, né? Fazer o que a gente faz, enfim. A gente ama o que a gente faz. A academia preza pela qualidade de vida de seus alunos. A gente está pensando mais no bem-estar de cada um ali dentro, a gente vai cuidando individualmente de cada aluno, né? Aí vem o filho, daí vem a mãe, vem a família inteira, então é muito legal, né? Porque você vai vendo assim, hoje aqui a gente vai estar vendo gente mais nova, gente mais velha, gente de tudo que é idade. Então é bem legal isso, né? A gente poder estar comemorando junto. O pessoal demonstrou estar com muito preparo físico, pois dançaram com muita energia na pista. Os alunos adoraram a ideia de ir para a balada com um grupo de amigos da Academia Prática. Une o pessoal, né? Todo mundo na academia acostumado de tênis, de malha. Aqui você vê as pessoas, nem conhece. Todo mundo bonito, bem arrumado. Quem acompanhou o crescimento da empresa, fazendo parte da equipe, sabe o quanto é prazeroso festejar tantos anos de sucesso. Eu estou muito feliz de estar junto com a Prática nesses 25 anos. E acho que a Prática chegou até hoje pela característica de inovação que ela sempre teve. Então, a Prática sempre inovou, ela sempre procurou as coisas que estão começando no mercado mundial. E isso fez com que ela vivesse todos esses anos. Os alunos que estão na Academia Prática desde o início se tornaram fiéis e ajudaram a construir a biografia da empresa. Eu faço parte da história da Prática, já faz 25 anos também que eu faço atividade lá na Prática. Tem um porquê que eu tô lá? Eu não sei se tem um porquê, eu fui ficando. É uma academia acolhedora, eu me sinto muito bem lá, os profissionais são muito legais, então, assim, sempre atendeu aquilo que eu queria de uma academia e eu me sinto muito bem lá. Eu acho que é esse o porquê que eu tô lá até hoje. Os professores e alunos da Academia Prática entraram na pista contagiando a animação com um mix de coreografias do Body Jam.